Estratégia de comunicação não é sair criando posts. Existem elementos que fazem parte da gestão estratégica de comunicação e é exatamente sobre isso que a gente vai conversar nessa aula especial, única e aprofundada que só a comunicação integrada traz para você. Os elementos do sucesso de uma estratégia de comunicação. Vamos lá? Bem-vindo a mais um vídeo da Comunicação Integrada Cursos e Soluções. Eu sou Isabela Pimentel, professora, consultora e especialista em gestão de projetos. E hoje, em mais um vídeo especial com frameworks, aqui no nosso canal, nós vamos falar sobre o que contribui para o sucesso de uma estratégia de comunicação integrada, utilizando um dos nossos frameworks que é aplicado em projetos de consultoria. Lembrando que a estratégia é o direcionador e a tática é a execução dessa estratégia. Para que uma estratégia dê certo, nós temos os passos que levam a ela, que são os elementos do plano tático, também conhecido na literatura como plano de ação. Então, vamos conhecer um pouquinho mais do nosso framework especial no nosso encontro de hoje. A estratégia de comunicação integrada é o norteador. Se uma empresa deseja começar a vender os seus produtos para fora do Brasil, a estratégia adotada de comunicação e de marketing pode ser, por exemplo, o reposicionamento de marca, um rebranding. Agora, tudo que a empresa vai fazer, ou seja, todas as ações que levam ao sucesso e à execução dessa estratégia planejada, são as chamadas táticas. E essa tática, sendo a microparte da estratégia, compreende a ação 1, a ação 2, a ação 3, e essas ações se refletem no cronograma de projeto. Vamos conhecer então os elementos dessa estratégia integrada. Toda estratégia integrada é composta por, pelo que a gente chama em gestão de projeto, de fatores críticos. O que que essa estratégia precisa ter nessa organização para funcionar? Essa estratégia, ela precisa ser ágil, ela precisa ter um time híbrido. O que que são os fatores de sucesso para essa empresa? É a presença de um líder, é uma equipe multidisciplinar? Todo projeto requer um mapeamento dessas premissas, desses fatores críticos. Outro ponto que influencia muito na execução da estratégia é o que os seus concorrentes diretos e indiretos estão fazendo. Você precisa mapear os concorrentes não apenas na fase de diagnóstico, mas também ao longo do ciclo de vida do seu projeto. Outro ponto essencial que traz sucesso para a estratégia de comunicação integrada é a mensuração de resultados. Sem mensurar, eu não consigo saber se o projeto está indo bem ou se está indo mal. É essencial estabelecer o que nós chamamos de mensuração de resultado, com as métricas e os KPIs, KPIs ou indicadores de desempenho. E, por fim, para saber se a sua estratégia de comunicação está atingindo as premissas, se tem fatores críticos de sucesso e bons indicadores de desempenho, você precisa sempre estar atento ao quê? Àquela palavrinha mágica, o feedback dos públicos, que são os chamados stakeholders ou públicos de interesse, sendo eles o público principal e o público secundário, com o qual você tem menos relacionamento, mas você também se comunica com ele. O público principal ou stakeholder primário tem o um maior grau de influência nos seus projetos. O público secundário tem menos influência e participação, mas ainda assim é um público que merece receber os seus esforços comunicativos. Então, no nosso vídeo de hoje, que é uma aula especial sobre projetos, a gente pode conhecer mais sobre o framework da estratégia de comunicação que dá certo, aplique na sua empresa. Tenha sempre esses conhecimentos de gestão de projeto como uma carta na manga que vai fazer a diferença na sua carreira. Muito obrigada. Indique esse vídeo para um amigo. Nos vemos na nossa próxima aula. Até lá!